A feira do dia 7 tá pegada. E o pessoal aqui tá dando uma olhadinha nos povos. Dando uma olhada, é. Agora os bichos são bons de boca, né, cidadão? Ótimo. Primeira. Ai, come que benza Deus, né? Como seu comedor, coisa boa. E os bichos estão chupando uma cana. Então, o restinho, né? Está doce ainda, que eles estão mordendo porque está doce ainda. Tem um caldozinho ainda. Deve sair um açúcarzinho, né? É, porque ele tá assim, né? É, e aqui tem uma garapinha, não? Tem, oxi, preço que tem, tem preço. Tem que ter preço para vender, né? Tem que ter uma garapinha, né, patrão? Tem. Tem preço de vender. O comprador tá dizendo que a garapa só se for do bagaço, né? Aí não tem garapa não, aí de onde ele vem, aí já é escalado já. Esse é o homem mais sabido que tem. Mercadoria barata. É. Tá de quanto aqui, patrão? Eu vendo 170, tô pedindo um pelo outro, né? Pra escolher muda a história um pouquinho. A história muda, mas foi um pelo outro. O comprador aqui abriu um sorriso, viu? Olha aí, ele animou o preço? Olha. Sabido aí, homem. É não, é porque vem de longe também um bichinho, né? Estradarrinha, aí tá certo. Quem vende no preço é eu ainda, é vale. E aí eu vou entregar ainda, do jeito que eu fui ontem lá, né? Vou entregar. Mas também, daquele preço tem que levar mesmo. A feira cheia é nada. Toda semana comprando esse homem, ele ainda não quer levar ainda. Entregando ainda, domicílio ainda. Tem quanto? Tem 9. Agora não. Ele compra não, só compra pra matar e apurar. Aí vai dar trabalho ainda pra ele. Aí vai ter que chupar muita cana. Chupar né? cana e botar farelo. Você tem que botar ração boa. Se você não botar. Comer a carne. É, aqui vai demorar um pouco. É, aqui vai demorar. Eu gosto de chegar em casa e já comer um pedacinho dele pra ver se presta. É, aqui vai dar trabalho ainda. Qual o contato, patrão? É 8916-2092. Mas tem um ajeitadozinho. Tem uma conversa. Pra vender tudo a gente vê. Pode ligar. Pode ligar. O que é bom e barato tem aqui, viu? Tá de quanto aqui, patrão? Tem de 200, 250, todo preço. Hoje eu vim pra vender. Só é chamar a Adriana aqui na feira pra nós negociar. Eu acho que a mulher tá querendo aqui um ajeitado, né, senhora? Não, eu sou a irmã dele. Ah, tá todo mundo em casa. Tá tudo bom. Eu trago ela pra juntar os bodes aqui, eu tô comprando mais. Quem não vende, compra. E quem vende, compra também. O negócio é isso. Tem que ser assim, né, patrão? E tem mais ali no carro, ainda tem um ali que tá querendo descer, mas ele tá com preguiça, olha lá. Ele tá com preguiça, tá olhando o tempo. Tá de quanto aquele? Aquilo é 200 conto. É, quem quiser comprar tem que vir a Cupira. É, vem a feira, Cupira. É, o João Josiel disse, tem um chorinho, tem um ajeitado, né, tem, patrão? Tem um choro. Tem que ter, né? Tem que ter chorinho. É, Jeová Oliveira, rapaz, amanhã foi de muita chuva, né? Foi. Mas já estiou, daqui a pouco faz sol pra nós vender os bichos. Agora o pessoal parece que ficou em casa. Tô dormindo ainda. Só sacode lá para as 8 horas. O pessoal tá meio enfadado, né? Ah, tá enfadado. Trabalhando muito. Obrigado aí, viu? Tá de conta aqui, padinha. Esse lolo é de Zé de Cecel. Mas é uma lapa de cara. Lapa de bode, né? Pai de chiqueiro da. Pai de chiqueiro, hein? Pai chico. Rapaz, o bicho até que não tá. Tá fedorento. Tá muito fedido. Tá fedorento. Tá fedorento. Tá cabuloso. Olha aqui, Nordeste Rural. Mas ele tomou um banho, padinha. Só se der um banho dele, perfume ainda não tem coisa não. Oi. Rapaz, e ele. É lotador, bicho. O bicho é bravo, né? É jogar. Olha aqui, Edson Bezerra. Chegando mais, Caetano, corre! Olha! 150 para 150, ele está comprado.
Tá de quanto bonitão? Opa, eu tô pedindo 750, mas tá bem pertinho. Aí o carneiro tá bonito, tá, hein? Tá bonito, tá bonito. Tá quantos quilos? A base de uns 26, 27 quilos. Tá de quanto quilo, patrão? Ah, 25, 23 quilos, né? Vivo é no pelo é 23, 25 quilos, né? O pessoal ainda quer o ajeitadozinho, né? Mas tem um chorinho. Se não for assim, não tem negócio, né? Já botaram quanto? Tá, botou 700 conto aí, mas tá bem pertinho. Tá bem pertinho. Olha, eu vim de Campina Grande. 680. Rapaz, aqui vendeu, não demorou não. Demorou não, demorou não. Foi graças a Deus que saiu o negócio. Quer bom, vende ligeiro. Mercadoria boa, sai rápido. Vamos botar agora, com fé em Deus. Ronaldo! Segura aí, esse parrãozinho, esse é pra fora. É bom. Bata o bombo. Bata o bombo ou não? Estou dizendo a você que é bom porque é. Não é boi, não. Carneiro é. Quer com preço? Tá de quanto aqui, Sam? Eu dou por 420 a ele. É pra chegar a vender, com fé em Deus. Tendo preço e mercadoria boa, é vender ligeiro. Chegamos para vender. E os pães que é para vender aí agora? Como é? Os dois maiores, esses dois maiores vão dar 600. Quanto paciente? Já tá vendido. Negócio é ligeiro. Aqui foi rápido, né? Negócio é ligeiro. Chegou o homem que vende ligeiro. Vende coisa boa com preço. Tá aqui. Chegou o homem da troçada aqui. Quem vende tá aqui. É ligeiro. Duas conversas. É duas conversas. É pra matar. Cortar Nicupiga. Corta o que é bom. 400. Valeu, meu Deus. 400. Não. Qual é o preço todo de vender? Os dois aí. Preço todo 550. Deixa de brincadeira, pode dar o preço. Brincadeira, quem botou foi você, 400. Porque 400 do jeito tem que ser esse aqui. Tu vendo o jogo 450? Não. Tu vendo por quanto aí? Vendo por 550. Tu vendo por 500? Vendo por 500, aí eu tenho que ganhar qualquer besteira. A reportagem tá aqui pra filmar. A gente mais ele, né? Não, eu tô ajeitando. O cabo bota logo o preço. É 500 hoje, dá pra vender esse fogo. Eu paguei nele lá. Vou lhe dar por 550, isso é negócio fácil. 500, eu não posso vender por 540, agora 550 eu posso, que é para ver se é apura. Ué? E tem outro ali dentro. Tá, vai vender pelos 500. Tá, não, eu vou dar mais 20 conto, Botou para comprar. Oh, eu vou dar mais 20 conto. Eu sou sincero ali dizer, só dá para vender por 550. Botou pegado, que fendeu. Não quer vender ou não? Mas eu comprei por 500, botei, fui buscar na moto, mas tinha que pagar 20 para buscar o 30. Tá ganhando o quê? Ganhando 20 conto aí. Mas ele que ele quer comprar. Esse foi 500, fui buscar na moto. É uma briga de foice, né, senhor? É isso mesmo. É cada um que puxa pro seu lado, né? Aham. 550 conto e é verdade. Eu dou um alô pra meu irmão, meu sobrinho lá em São Paulo. Mora na Diadema. E aqui tá tudo bem, tá com saúde, graças a Deus. Um alô. E aqui tá uma briga de foice. Tá, briga de foice. Eu vou fazer negócio, Deus quiser. Leva os pães pro rapaz. Eu sou filho de Deus, né? De rei. Bota os dois burrecos pra fora. Eu sou doido de ser filho de rei. Pedro Bodeiro botou quente. Botei quente mesmo e aqui é pra vender. Quando o cabo atrai, o cabo de que altinho que sabe vender. Se chama Chorinho, homem que vende, compra e troca. É um homem que sabe fazer as coisas, Chorinha. Pode ver como é. Ele não deixa passar, não. Quando dá pra vender, vende. É o Chorinha, é? É o Chorinha. É o homem que sabe comprar e sabe vender. Se tivesse 10 homens altinhos feito a Chorinha, as coisas eram outras. Até o Zé das Moças riu. Por que Chorinha? É. Por que Chorinha? É
não sei não, não sei se é porque... É porque chorinha, porque ele era chorão demais quando a mãe dele que ele queria comer, a mãe dele dava de comer, ele começa a chorar. Ah, mas... Aí dava chupeta aí. Ah, mas quem não chora não mama. Aí né? Chora, mas ele ainda chora. Deus com fome. Olha aí, rapaz. E o Zé tá por aqui também, né, Zé? É, seu campo. Ainda continua... Continua bonito. Bonito, é bonito. É o homem mais bonito de Panelas, viu? É verdade. Lá fora todo mundo conhece ele, Recife, em todo mundo. Tá mais conhecido que nota de 100, né? E apoia ele. Olha, tá de conta aqui, Zé. Eu peço 370 aqui no Bifico, agora também é famoso demais. Muito bom. É, mas tem um chorinho, né, Zé? Tem, tem. O cabo quiser pode vir pra cá que nós faz. Já botaram quanto? Só botaram dentro de 300. É, mas chegou perto, Zé. Foi, mas não dá não. Que... É bom, sendo boa assim não compra barato não. Tem que conversar. É, tem que conversar. Coisa boa. Eu tô com 6 barrancos. Carneiro da região, esse é o Santo Negro falado. Esse é o Zé das Moças que trouxe pra vender, só dá pra 1000 conto ele. Olha aqui, Alvi Francisco. É Israel Ferreira. Quanto é isso, Zé? Não tem 300 nele e eu não vendo não. Botou 250. Agora, botei dinheiro para comprar, não foi? Botou e tá pegado. Botei e tá pegado. Um burreto de 250 pro mesmo sítio. 250 só dá para comprar um tão miudinho. E é? É. Mas é o miudinho que se cresce, homem. Cresce. Nós estamos já com um miudinho bem bonitinho também. É, mas continua bonitinho, né, Zé? É, continua bonitinho. Olha lá, Brasil. É, o seu José Gujão disse, esse Zé é sabido. O Zé é meio sabido, né, seu Zé? Uhum. Eu ia saber demais, hein? É, mas tá bonito o borrego, né? Tá. Quanto tá ajeito ainda, não? O dinheiro tava ligeiro, né? Já entrou no bolso. Mas você viu o dinheiro? Quanto tá ajeito é que eu... Olha... Botou 300 conto, padrão? Ele disse que não vende por 350, não. 350, Zé, não vende? Não vende, não. Rapaz, o Zé bateu o prego, né? Tá vendo, rapaz. E virou a ponta do bicho. Tá vendo você como é as coisas? Eu quero ele fazer macumba. Olha aqui, rapaz. Como que é, patrão? Eu quero ele pra fazer macumba, que ele é preto. Vixe. Ah, pois é, vamos sair de perto, né? É, eu vou até sair de perto dele. Fazer macumba. O Lúcio Nelson Freire disse, sai de perto, Campos. É, Virgílio Lira. Arley... O Arley Mendes disse, esse Zé é uma figura, rapaz. Tá de quanto aqui, Sandro? Esse aí é de 220, 200. Isso é pra nós vender ligeiro. E a mercadoria é boa. Tenha medo de comprar o que é bom ou não, que é bom. Eu estou com frio, mas vou esquentar. Vou esquentá-los agora, com fé em Deus. Vou botar dentro do grajal. Daqui a pouco eles estão escumuçando. Qual o contato? O contato é 96, 88, 86, 92. Acaba que quiser comprar ali que nós temos para vender. E quem quiser vender ali que nós compra. É assim, subindo e descendo com fé em Deus. Mas de repente pode dar uma trocada também, né? Pode, nós troca. Quem quiser comprar umas porcas boas paridas, eu tenho 3 paridas lá para vender. Boa. Não é troço não, é coisa boa. 3 porcas paridas, tem 4 marrã buchudona mojando. Umas marrã F1. E tem 3 duroc amojando para vender com preço. Coisa boa, tudo primeira cria, marrã. Pode ligar. Pode ligar que nós faz na hora, com fé em Deus. Repita o contato. O contato é 96, 88, 86, 92. Ligue e vamos fazer negócio com fé em Deus. Vamos trabalhar que o mundo é bom para todos, viu? Olha, a roça toda. Tá de quanto aqui, patrão? Diga, patrão. Isso é 350 aí. A 350 tem um chorinho. E tá misturado. Tá né? Misturado, misturado. Tem um chorinho bem bom. Qual o contato? É só na feira mesmo. Só na feira. Quem quiser, venha pra cá. É, vem pra cá. É desse jeito. Obrigado aí, viu? Valeu. Tem ponto de 100 aí, velho. Tá de quanto aqui, Padinha? De 900, 1.000, 1.100. É,
Agora tem umas ovelhas bonitonas. Tem, e tem um carneiro ali também, né, Padilha? Tem um carneiro ali com um saco de cunhão, parece um turismo. Tá pesando quanto, bicho? Uns 30 quilos. Oh, e tá de quanto quilo, Padilha? 28, 30. É, mas o pessoal quer o... Ontem Caruaru pesaram a 28 conto. E não tem não, não tem não. O cavalo anda no mundo, pode bater, que não encontra não. Eu enfrentei uma luta segunda-feira, mané, meu irmão. Descemos aqui para Chão de Panela. Chão de Panela, descemos para o trevo de Catende para fazer a volta para vir para a Agrestina, que por aqui não voltava. Rapaz, o negócio está feito perna de cobra, né? O negócio está complicado. Quem vê morre, né, Padilha? Só arruma fácil para mulher. Olha aí, rapaz. Olha aí, Darlan. Alexandre Barreto disse que é melhor encerrar a gravação, que o Padilha é perigoso, viu? É desse jeito, Brasil.